Usando um macacão de 6 meses. Tá um pouco frouxo, mas já tá bom, ó. Já tá bom. Meu pezinho já tá aqui. Gente, esses macacões da Carter's de zíper, ó, são tudo de bom. Esse daqui era do Bielzinho, tem outros também. Ele usou muito, ele usou de 2 meses e meio até uns 6, 7 meses. Porque as roupas da Carter's, elas vão, parece que elas vão acompanhando o formato do corpo do bebê. Tipo, elas servem por muito tempo. Claro que, como vocês podem ver, fica um pouco relaxado assim, né, de tanto que o Biel usou. Mas mesmo assim, tá muito boa a roupa ainda, sabe? A qualidade é muito, muito boa. Gosto demais. Gente, eu nem falei oi com vocês, né? Agora que eu percebi, eu comecei o vlog. Mas é porque é um vlog, assim, que eu decidi gravar do feriado, final de semana. Um vlog bem aleatório, assim, com ceninhas. E eu comecei a gravar as ceninhas e não falei com vocês, mas... Oi, gente! Vou ver se eu consigo lavar meu cabelo agora. Mas antes, vou ver se o Antônio dorme primeiro. Vocês acham que com essa carinha, ele quer mimir? Hum? Com essa carinha, todo esperto. Será que esse neném vai mimir? Thank you.
gente. É o piquenique? Banana? Bom dia, José! A vovó foi com você no mercado, né? A vovó do José. Acorda, José! Já é hora do café. Vovó abrindo a cortina, o quarto inteiro ilumina. É meu mundo! Ele tem o livrinho do Sugismundo. De repente, a claridade é como um farol que invade. Menino Zé, preguiçoso, coça os olhos, dia novo. Ganha um beijo do vovô e a vovó, que cheiro bom! Assou pães doces fresquinhos, recheados com mirtilos. Mas José sente saudades, a mesa pela metade. Um dia você, vovó, também foi assim, menor? É claro que fui, meu bem. Fui criança, fui neném. Vovô, que tamanho tinha? Pequeno qual sementinha? As unhas. Vai estar dividindo, igual o ratinho e o morango vermelho maduro. Corte-o em dois. Divida a metade comigo. E nós dois vamos comer a banana todinha. Gente, melhor hambúrguer que eu já comi. Tá muito, muito bom mesmo.
Parou. Rodou. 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 E aí, vlog? Gente, vocês reconhecem esse cenário? Tô aqui na casa da minha mãe. Acho que vocês vão reconhecer que eu estou aqui mais pelo som dos passarinhos do que pelo cenário, né? Quem me acompanha aí... Aquela frase de blogueira, né? Quem me acompanha mais tempo sabe. Mas quem me acompanha mais tempo sabe, né? Quando eu ainda morava aqui. Que no fundo dos vídeos sempre tinha esse barulho de passarinho. E vocês gostavam bastante, né? Era algo que às vezes me irritava, aquele barulho de passarinho no fundo. Mas um monte de gente comentava que gostava. E eu tô aqui no meu antigo quarto, que se tornou o quarto da Lê, né? Decorou aqui, por isso que tá com essa decoração linda. Mas agora ela também não mora mais aqui. Tô aqui um pouco nostálgica nesse quarto, gravando esse vídeo aqui pra vocês. E eu queria conversar algumas coisas com vocês, né? Compartilhar algumas coisas do final de semana, do feriado. Foi um vlog bem aleatório, né? Tem sido um vlog bem aleatório até aqui, porque eu fui gravando várias coisas, várias ceninhas. Mas eu gosto muito de assistir esse tipo de conteúdo. É um dos tipos de conteúdos que eu mais gosto de ver, né? Esses vlogs, assim, da rotina, do dia a dia, final de semana, momentos de lazer, descanso. Foram momentos simples, né? A gente ficou mais, assim, com a nossa família. E aí eu fui gravando e registrando pra vocês. Teve churrasco lá em casa, teve o Gabriel fazendo hambúrguer, teve a gente brincando com o Bielzinho, enfim, tiveram várias coisas aí aleatórias. Agora eu tô aqui na casa da minha mãe porque eles não estavam aqui, né, esses dias. Por isso que vocês nem viram a gente muito aqui, né, nos vlogs, porque a gente não veio pra cá. Que geralmente todo vlog de final de semana, de feriado, a gente sempre também vem aqui pra casa dos meus pais, né, só que eles não estavam aqui, eles estavam na Romaria de Santo Antônio do Buqueirão. E aí, enfim, a gente veio aqui matar a saudade. Eles vieram matar a saudade dos netinhos, né, pra falar a verdade. Mas aí eu queria falar isso com vocês, né, o tanto que são bons esses momentos simples em família, da gente criar essas memórias afetivas com os nossos filhos, às vezes de coisa simples, sabe? De uma brincadeira, de um almoço em família, um churrasco, alguma coisa assim, são coisas tão simples, fazem toda a diferença, né? São muito bons esses momentos. E outra coisa que eu queria comentar com vocês, né? Porque hoje é segunda-feira. Aqui na nossa cidade, amanhã é feriado, então é uma segunda-feira, mas meio com cara, assim, de sexta, porque amanhã tem o feriado, mas ao mesmo tempo, na quarta, tudo já volta ao normal. Enfim, esses dias estão meio assim, sabe? Meio lentos. Até que a gente volta à rotina, né? Mas eu ia dizer que segunda-feira é aquele dia de voltar à rotina, de recomeçar. E eu queria falar uma coisa sobre recomeço. Sempre que vocês veem os vlogs, veem os vídeos aqui do canal, eu vejo muita gente falar assim, né? Teve até um vlog que eu vi um comentário assim de uma seguidora. Nossa, Ana, mas você lavou o cabelo, você fez exercício, fez isso, você fez aquilo. Eu custo lavar o cabelo num dia só e fazer outras coisas e tal. Então, às vezes, vocês veem os vlogs e pensam que a vida, a minha vida, né, é muito produtiva o tempo todo, ou só tem momentos felizes e, né, porque que são cortes, gente. Coloquei em poucos minutos vários dias, né? Desde quinta até segunda-feira. Então imaginem, isso daqui são só cortes, né? São cenas. E eu sei que, assim, eu nem sou muito aquele tipo de pessoa que gosta de ficar falando isso, porque eu acredito na capacidade de imaginação de vocês, né? Eu sei que vocês sabem que isso daqui é só uma pequena porcentagem da minha vida, né? Eu acredito que o imaginário de vocês já vem sendo bem formado, né? Eu sempre falo muito sobre isso com vocês, da gente formar o nosso imaginário, da gente ter essa noção de que tudo que é exposto na internet não é tudo, né? Por mais que isso seja verdadeiro, ainda assim não é tudo que a nossa vida é. Então eu nem fico batendo muito nessa tecla, né? De, ai, não sei o que treinar, porque, né? Isso é meio que óbvio mesmo. Mas ainda assim, o óbvio muitas vezes precisa ser dito. Então eu quero reforçar isso daqui pra vocês, porque senão a gente acaba se comparando muito, sabe? Eu vejo que a internet é um dos maiores gatilhos hoje em dia de comparação, e eu falo por mim, por experiência própria, né? Porque eu também acabo me pegando nisso, né? Nesse mal da comparação. Quantas e quantas vezes eu tô passando um momento difícil nos meus bastidores, e aí eu penso, nossa, a gente cai naquela tentação de achar que é só a gente que tem problema, de achar que todas as pessoas que estão ali mostrando os seus vlogs, os seus stories maravilhosos, essas pessoas não têm problema, né? Só a gente que tem. E isso não é verdade. Principalmente pra gente que é mãe, né? Quando o filho, às vezes, faz uma birra, ou chora por alguma coisa, ou dá trabalho com alguma coisa, a gente tende a pensar, sabe? A gente faz aquela tempestade em copo d'água, pensa assim, meu Deus, aonde eu estou errando? Só o meu filho é assim. E isso não é verdade, né? Os nossos filhos, eles estão aprendendo. Assim como a gente erra, eles também é. E por que que eu tô falando isso tudo? Primeiro, pra relembrar vocês, né, desse óbvio de que aqui na internet, né, aqui nos meus vlogs e tudo, vocês veem a verdade, mas não é tudo do que a minha vida é, porque é impossível, né, afinal. Pensa, um vlog aí de quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, praticamente 5 dias em poucos minutos. É óbvio que aqui
que não tá tudo do que é a minha vida, do que eu sou, né? Isso é algo lógico, mas eu queria relembrar pra vocês. E segundo, eu tô falando isso porque ontem eu passei por um desses momentos, assim, de caos interior, sabe? Mas assim, pro final do dia, depois do churrasco, né? Aí sai da rotina, o Bielzinho foi fazer a soneca mais tarde, aí dormiu, acordou, dormiu pouco, acordou mal-humorado. Sabe quando, assim, sai da rotina? O Antônio também chorou bastante, assim, mas no final do dia, não conseguiu dormir muito bem durante o dia. E aí, ali por volta de 5:30, sabe quando vira aquele caos, assim, bagunça, criança chorando, e aí eu queria terminar de finalizar o meu cabelo, não tinha terminado. De repente, eu estourei, sabe? Fiquei muito estressada, e aí a gente se arrepende, né? Eu me arrependi porque eu estressei, e eu chorei porque eu estressei, e depois chorei porque eu chorei. Sabe quando vira tudo aquela bagunça? Por que eu tô falando isso com vocês? Porque eu quero falar o que eu fiz e dar essa dica pra vocês do que pode ajudar nesses momentos em que a gente dá aquela estourada, em que a gente, sabe, que as coisas saem um pouco do eixo. Primeira coisa, o que que eu fiz? Eu fiquei com vontade de chorar, então eu chorei. Botei pra fora, porque eu funciono assim, né? Quando me vem a vontade de chorar, eu tenho que chorar pra botar pra fora. E aí, nesses momentos, eu também gosto de ficar mais quieta, mais sozinha. Então eu fui, respirei, fiquei mais ali na minha, acalmando o Antônio, né? E aí o Gabriel foi brincar com o Bielzinho, e eu fiquei ali, né, respirando fundo. Pedi a ajuda de Deus. Nessas horas, a gente tem que ter humildade e reconhecer as nossas falhas, os nossos erros. Então eu estourei, eu estressei, né? Aí logo eu já fui me arrependendo, pedindo perdão. E tem um livro que me ajudou muito. Gente, sério, esse livro mudou minha vida. Se chama A Arte de Aproveitar as Próprias Faltas. Eu vou até deixar o link dele aqui na descrição pra quem quiser ver. Porque eu me cobrava e me culpava muito quando eu errava, quando eu falhava, quando eu estressava. E assim, é claro que o nosso erro em si, a gente tem que se arrepender dele, né? A gente tem que se arrepender das nossas faltas e reconhecer a nossa culpa. Mas a gente tem que ser humilde pra se levantar e seguir em frente. Entender que a gente é humano, que a gente é falho, que a gente não é perfeito. Ainda, né? Nós estamos trilhando um caminho de perfeição, mas nós não somos a perfeição. A gente tá olhando pra perfeição que é Deus, mas a gente ainda não chegou lá. Então, é ter esse ato de humildade. Errou, caiu, falhou, simplesmente recomeça, né? Pede perdão. Então, nesse momento, eu fui pedindo perdão a Deus e sendo sincera, né? Falando assim, me ajuda, meu Deus, né? Às vezes, a gente não vai conseguir fazer uma grande oração, né? Sei lá, fazer aquela oração de você parar ali e tudo. Mas, às vezes, é no meio do choro, no meio do desespero, você fala, meu Deus, me ajuda. Minha Nossa Senhora, me ajuda a ser mais doce, a ser mais calma, a ser mais tranquila. E ali, às vezes, nessa oração curta, em que você acha que nada vai acontecer, né? Porque às vezes a gente faz umas orações que a gente pensa assim, nossa, mas eu só fiz uma pequena prece, eu só falei tão pouco, né? Foi uma oração tão pequena. E essas orações são muito poderosas, porque são orações humildes, são orações sinceras. Não que ter aquele momento de oração mais longa, com um livro e tudo, não seja importante. É essencial, na verdade, né? Mas esses momentos, mesmo ali na hora do desespero, você se lembrar e pedir esse auxílio, é de muita humildade, né? Então a gente precisa ter isso. E muitas vezes eu me esqueço, né? Quantas e quantas vezes em momentos de desespero, eu fico querendo resolver tudo sozinha, fico querendo contar só com as minhas forças e esqueço de lembrar, né? De pedir ajuda a Deus, de pedir ajuda ao anjo da guarda, a Nossa Senhora, enfim. E aí eu fiz isso, né? Ali, né? Tal. Tô contando pra vocês de fato que eu fiz pra que realmente possa ajudar. E aí, uma coisa que eu fiz e que nem sempre eu tenho o costume de fazer, mas às vezes eu gosto. Sabe quando a gente quer conversar com uma amiga, mas às vezes não tem nenhuma amiga ali, né, na hora disponível pra conversar? O que que eu fiz? Eu abri o perfil de duas pessoas. Na verdade, eu faço isso às vezes, depende do que eu tô passando naquele momento, né? Mas às vezes eu gosto de abrir um perfil no Instagram e tal, de alguma pessoa que eu gosto, que tem conteúdos edificantes, que vão me trazer palavras de ânimo, enfim. Então, ontem, né, o que que eu fiz? Eu lembrei da Cris, vou deixar o Instagram dela aí pra vocês, pergunte pra Cris. E aí eu falei, gente, a Cris, ela, sempre que eu vejo as publicações dela, me dão aquele chacoalhão, me dão um ânimo. E como ela já passou por várias coisas, né, mãe de vários filhos, e já passou por muitas dificuldades, muitas coisas, sempre que eu olho pra ela, eu vejo assim, tipo, ela conseguiu, sabe? Fico pensando, nossa, eu tenho muito a aprender, então eu preciso olhar pra esse tipo de pessoa, sabe? Eu preciso olhar pra essas pessoas que estão lá na frente, estão muito, muito à frente de mim, pra que eu consiga me inspirar. Então, eu abri o perfil dela e fui dar uma olhada ali nos conteúdos, sabe? Nos reels, nas coisas, enfim. E teve um vídeo, e é engraçado, porque sempre tem, sempre que eu faço isso, aparecem alguns conteúdos que caem como uma luva, sabe? Parece até, é de fato uma providência divina, assim, isso sempre acontece. Sempre tem um conteúdo que era tudo que eu precisava ouvir naquele momento, sabe? E aí, eu vi um vídeo da Cris que ela falava sobre ser teimosamente feliz.
que ela fala, até lá no perfil dela, ela tem essa frase, né? De que ela é teimosamente feliz. E aí, tinha um vídeo lá, né? Um reels dela falando sobre o que é isso, né? Ela falando que ela tem essa teimosia boa de insistir naquilo que ela sabe que é bom, de persistir naquele bem. Então, ela comentando, né? Que às vezes, mesmo quando tudo dá errado, mesmo quando eles, sei lá, eles, a família deles iam fazer alguma coisa e aí começava a chover, começava a dar tudo errado, eles insistiam naquilo e falavam, vamos assim mesmo, sabe? Essa teimosia de perseguir o bem, perseverar no bem, de falar, não, eu vou ser feliz, eu vou buscar a felicidade, mesmo que tudo esteja dando errado, mesmo nas dificuldades, mesmo nos momentos difíceis. E na hora que eu assisti isso, eu falei, é isso, sabe? A vida, ela não é fácil, né? Todo mundo tem problema, tem suas dificuldades, mas é a forma como a gente lida com essas coisas que fazem a diferença, né? E eu pensei, quero buscar isso, eu quero ser teimosamente feliz. Isso é algo que eu preciso muito, muito mesmo, porque não parece, tá? Eu tô falando tudo isso daqui, e às vezes parece que eu sou uma pessoa muito otimista, muito, sabe, que só vê o lado positivo. Isso não é natural meu. Eu tendo a ser uma pessoa mais pessimista. E sempre acontece uma coisinha, eu já enxergo aquilo como uma tempestade em copo d'água. Eu já penso que tudo vai dar errado, que agora tudo acabou, sabe? Eu sou esse tipo de pessoa. Não parece, mas é porque eu só venho compartilhar essas coisas aqui com vocês depois que eu já virei a chave, né? Depois que eu já consegui, com muito custo, ver o lado bom da coisa. Não é a minha inclinação natural. A minha inclinação natural é ser mais pessimista. Mas, em contrapartida, eu também sou muito teimosa. Eu tenho essa coisa de ser teimosa. Quando eu acho que uma coisa é daquele jeito, eu fico insistindo ali. Quando eu quero uma coisa, eu vou até o fim. Se eu acho que uma coisa é daquele jeito, eu vou falando, sabe? Eu tenho essa teimosia. E eu pensei, eu preciso usar essa minha teimosia pro lado bom. Teimar não em olhar o lado negativo, ser aquela pessoa pessimista, mas muito pelo contrário, em buscar essa felicidade, em ser uma pessoa alegre, ser uma pessoa feliz, porque a felicidade, ela não se encontra simplesmente nas coisas, né? Ah, se tá tudo bem, eu tô feliz. Não é isso. Pode estar tudo um caos, mas mesmo em meio ao caos, a gente consegue encontrar uma ordem, porque a felicidade não é, independe das coisas materiais, né? E aí eu fiquei refletindo sobre isso, e é incrível, né? Através de um post lá que eu vi no perfil da Cris, já foi me ajudando, é como se eu tivesse tido um diálogo com ela, assim, como se eu tivesse tido uma conversa de amiga. Então, eu tô falando isso com vocês porque, pra que vocês façam isso também, né? Mas aí você tem que abrir o perfil de uma pessoa que você sabe que vai ter alguma coisa boa. Porque tem gente que às vezes quer mostrar a realidade da vida, mas só pra te jogar mais pra baixo ainda, né? Às vezes quer mostrar a maternidade real, mas mostra a realidade e não mostra a solução. Tem que mostrar a realidade, mas tem que dar uma solução, tem que dar uma ajuda. Então, veja perfis, veja conteúdos que vão te elevar, que vão te trazer soluções, que vão te puxar pra cima. Então, isso é algo que eu gosto de fazer, sabe? Então, vale até a pena você dar aquela limpada em perfis que não são bons, perfis que não te acrescentam em nada. E aí, outro perfil, né, que eu entrei em dois perfis ontem. Outro perfil que eu entrei foi no da Thaís Schmidt, que eu já comentei aqui sobre o perfil dela várias vezes. Sempre ela me dá um chacoalhão. É incrível. E a Thaís, ela tem um jeito muito diferente do meu, assim. Ela é mais bem-humorada, né? Eu falei com vocês, eu sou mais pessimista. Então, sempre entro no perfil dela, eu dou risada, porque aí tem meme, mas ao mesmo tempo tem dica profunda. Enfim, aí eu entrei lá ontem, né, nesse momento ali. E, gente, sério, foi incrível, porque parecia, assim, que... Nossa, eu fico até um pouco emocionada, porque eu vejo o quanto isso é cuidado de Deus mesmo, né? Ele vai unindo, assim. Deus une os seus amigos e faz eles serem amigos também, né? Mesmo que a gente não se fale, mesmo que a gente não se comunique. Por exemplo, a Cris e a Thaís nem sabiam que eu entrei naquele conteúdo delas ali e me senti ajudada através daqui. Justamente ontem, no final da tarde, a Thaís postou nos stories dela falando sobre a gente não fazer tempestade em copo d'água quando a gente sai da rotina, quando as crianças ficam estressadas, porque, enfim, ela passou por uma situação, né, que uma das filhas dela tava lá chorando, né, enfim. E ela falou assim, gente, simplesmente tentem até rir desses momentos, desses choros, desses dramas, porque às vezes a criança tá cansada, saiu da rotina, final de semana, feriado. E aí, isso era justamente, assim, tudo que eu precisava ouvir. Ela falou assim, ó, alimenta essa ideia, né, às vezes a criança não quer comer. E justamente ontem o Bielzinho aí não quis jantar, virou aquela coisa, sabe, na rotina noturna. Ela falou assim, faz ali o que você pode, né, dá aquele banho e taca a criança na cama, né, bota a criança pra dormir, descansar, porque amanhã é outro dia, amanhã volta pra rotina, amanhã tudo recomeça. E foi justamente isso que a gente fez, né, o Gabriel já foi, tentou dar a janta, não quis, a gente falou, não, então vamos caprichar aí na mamadeira do Bielzinho, e sabe, dá o banho rápido, porque ele já tá muito cansado, ele quer dormir, rapidinho o Gabriel colocou ele pra dormir, e aí pronto, sabe, hoje foi um novo dia, ele acordou feliz, descansado, passou aquele caos de ontem. Então, eu percebi, né, poxa, eu fiz uma tempestade em copo d'água, que não era necessário, mas aí a Thaís até fala, né, que ela foi aprendendo isso com o passar do tempo, né, conforme ela foi tendo mais filhos, aquilo não foi algo que foi natural, né, que ela aprendeu de cara, né,
no primeiro filho. Então, eu pensei, nossa, eu preciso aprender isso. Eu preciso encarar com mais leveza essas coisas que são normais, gente. Criança é assim mesmo, né? Sei lá, bebê chora, ainda mais bebê de 2 meses, né? Criança, 1 ano e meio, quase 2, né, na idade do Belzinho, tá nessa fase mesmo. Vai começar a fazer birra, vai... Né? Ficou cansado, tá com sono, eles vão descontar isso em outras coisas. Eles vão chorar, eles vão ficar agitados. Então, eu fiz uma tempestade em copo d'água que não era necessária, mas eu fui... retomando, sabe? E eu quis dar essas dicas aqui pra vocês, compartilhar isso pra vocês, pra encerrar esse vlog com chave de ouro, sabe? Pra vocês verem que sim, eu tenho momentos muito descontraídos, né? De momentos legais, mas também eu tenho muitas, muitas, muitas dificuldades. E às vezes eu até caio na tentação de pensar assim, caramba, será que aqui é o meu lugar, né? Será que eu deveria estar... aqui, assim, vou ser muito sincera pra vocês. Eu até pensei, nossa, ontem, né, nos momentos de caos lá, que eu ainda tava assim, meio estressada. Eu falei, gente, quer saber? Eu vou, sabe, cancela esse vlog. Não vai ter mais esse vlog. Porque caio, às vezes, naquela tentação de pensar assim, quem sou eu, sabe, pra estar aqui, pra estar mostrando alguma coisa. Eu não sou exemplo de nada, né? Me vem esses pensamentos. Mas agora eu penso, é verdade, né? Assim, eu não sou exemplo de nada mesmo. Que vocês não olhem pra mim, né? Pra minha vida e tenho como exemplo, porque de fato eu não sou, gente. Eu tô buscando ser melhor, eu tô buscando melhorar e eu erro, eu caio, eu falho muito, mais do que vocês imaginam e de verdade, não olhem pra mim e não pensem que sempre tá tudo bem, né, que eu sempre faço tudo certinho, que eu não falho, que eu não perco a paciência, que eu não erro, porque isso não é verdade, né, mesmo que eu não esteja aqui sempre mostrando e expondo as minhas fraquezas, porque a minha vida também não é um reality show, né, mas toda vez, de verdade, vocês, minhas seguidoras, minhas inscritas, todas as vezes que vocês abrirem aqui o meu canal, vocês abrirem os meus vídeos, eu quero que vocês tenham essa capacidade de imaginação, de olhar pra esse compilado de vídeos, de cenas da minha vida e imaginar que isso daqui é só um pedacinho de muita coisa da minha vida, sabe? Isso daqui é apenas Ana, mas não é apenas isso, né? Tem muito mais coisa e eu fico muito feliz de poder compartilhar pelo menos um pouquinho aqui da minha vida, dos meus aprendizados e dos meus erros, das minhas falhas. Se eu puder ajudar uma pessoa sequer através desse vídeo, se eu puder animar pelo menos uma de vocês, já vou ficar muito feliz. Aí, e lembrem-se daquela frase que eu sempre gosto de citar aqui pra vocês. A nossa vida é um rasgar-se e remendar-se. Então, a gente se rasga, a gente, né, se despedaça, mas a gente vai se remendando. É isso todo dia a dia de recomeçar. Pior do que cair e falhar, né, não que a falha e que a queda não sejam ruins, porque elas são, mas pior do que isso é você não querer recomeçar. Você cair no desânimo. Então, não desanimem, recomecem, sigam em frente e eu tô aqui com vocês. Eu sei que vocês estão comigo também. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!